volta à escola, eu aprendo o que é certo. Vou levando um caderno, eu estudo aqui perto. Recordo agora o que a professora perguntava, e os alunos calados não sabiam de nada. E a professora perguntava a, e, i, o, u, e os alunos respondiam. E a professora perguntava a, e, i, o, u, e os alunos respondiam. Todos comentavam grande pé da professora, que falava muito grosso e se irritava à toa. Com todos os alunos ela tinha marcação, cada vez que ela pisava estremecia todo o chão. E a professora perguntava a, e, i, o, u, e os alunos respondiam. É, e a professora perguntava a, e, i, o, u, e os alunos respondiam. A todos os alunos prestem muita atenção, como se ensina uma nova lição. Se você souber, me responda por favor. Na bandeira brasileira confirme cada cor: verde e amarelo, branco e azul. E os alunos respondiam: verde e amarelo, branco e azul. E os alunos respondiam: aprenderam como tudo estudar, já respondiam de tudo, era só ela perguntar. Agora é sua vez, preste muita atenção, pra na hora da resposta não fazer confusão. Um marajá era caçado e se mandou do Brasil, pra onde ele foi? É, o marajá era caçado e se mandou do Brasil, diz pra onde ele foi? Bagunça, e disse para todos: não ensino aqui, mas nunca. Vocês não aprendem nada e me fazem passar mal. Só respondem besteira, isso é fora do normal. E a professora dizia: turma do Mobral. E os alunos respondiam. E a professora dizia: vocês são turma do Mobral. E